O que eu faço? Sozinha sei que não vou conseguir resolver. Já pensei muito numa solução. Preciso mesmo de resolver este problema. Ajuda-me. O programa que tem a sua cara. Conselhos. Conselhos. Estreia dia 16 de fevereiro no Zap Viva. Disponível no canal 71. Para mais informações, ligue para o número de apoio ao cliente. Zap Viva. Um mundo novo à sua espera.